tive dois percalços, duas saídas de pista, mais uma vez a levantar as rodas, a subir um talude, tive um furo que graças a Deus ficou só lá um taco ou um pau espetado de madeira que vá lá que o pneu não esvaziou totalmente. E pronto, depois a partir desses primeiros ou segundos percalços consegui manter um ritmo constante e rápido e fiquei satisfeito com o tempo que fiz. Acabei encostado ao Felipe, que também teve um furo e teve que ir, acho que cerca de 30 e tal ou quase 40 km furado, e permitiu-me acabar mesmo em cima dele. Só que como tinha largado um minuto à frente, ele ganhou de certeza, não é? Portanto, parabéns a ele, fez uma ótima prova, acho que tem um andamento muito bom, pelo menos andámos ali picados no início, e é pena só sermos dois e que o Alexandre tenha tido o percalço no prólogo, mas só me resta dar os parabéns ao Felipe, parabéns à Joana também pela boa prova que fez e chegar ao fim.